Fala galerinha que curte nosso canal, hoje estamos aqui no Sítio do Pio e nós somos os... Cara de Boi! Fala galerinha, os Cara de Boi aqui no sítio do nosso amigo Pio. Viemos comer aquela maravilhosa moqueca de peixe, ó, você não pode perder. Daqui a pouquinho vamos estar mostrando pra você a delícia que tá esperando por a gente, tá bom? Confira o vídeo! Chama que é sucesso! Nós estamos aqui no sítio do nosso grande amigo Pio, né? É ele que aí que tá curtindo aqui hoje em pleno domingão com sua família. E desde já eu quero te desejar um bom dia, né? E agradecer você pelo convite, né? É um prazer estar aqui com você no seu sítio, né? Fiquei muito feliz. Rapaz, eu sinto muito feliz, viu, Ari? Eu gosto muito e quem gosta mais é minha mãe. Eu fico mais feliz ainda que minha mãe e meu pai gostam daqui. E tamo aí, gente, trabalhando pra isso, né? Fazer o que eles merecem. Chega pra cá, vamos ver aqui a galera que tá aqui. A galera tá presente. E aí, garotinho? Correu! É. Eu tô sabendo que a senhora tá fazendo a moqueca de peixe aqui pra nós. É? Boa. É. Chega pra cá, chega pra cá. Olha que maravilha aqui, ó. Pra você ver. Já tá tudo quase pronto, né? Pra gente degustar essa maravilhosa moqueca de peixe aqui. Do nosso amigo Pio e de dona... Ângela Maria. Ângela Maria. E a senhora? Luciana. Luciana. Eu conheço a senhora, viu? Já vi você em Planalto já. Fala pra gente aí, quais são os temperos pra deixar essa maravilhosa comida nesse estilo? Foi cebola, alho, sementinha de coentro e leite de coco e o dendê e o amor e o carinho. O amor e o carinho. Foi aqui, ó, sucesso do momento, hein, Ari Dias, fazendo sucesso em Planalto e todo o Brasil inteiro aí. Joga duro, viu, Ari? Você tá de parabéns. Valeu, Pio, muito obrigado, Deus abençoe. Eu vi ele na raida, eu gostei, muito, muito mesmo. Muito obrigado, fico muito feliz pelo apoio de vocês. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarça essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? E Piozão tá aí acendendo a churrasqueira. Chama aqui. O da saúde tá aí presente aí com nós. Nosso secretário da infraestrutura. Apresenta a galera aí. Jogando dura aí. Aqui é meu amigão Pio, né? Quero agradecer ele pelo convite, pela oportunidade de estar aqui. É nóis. O nosso parceiro João da Saúde está aí presente com a gente também, né? É isso aí. Domingão, graças a Deus, estamos aqui. E aqui a casa está aberta para vocês. Qualquer hora querer vir aí, chama que é sucesso. Pio chegou. Chama que é sucesso. É. Alô, Vand, faltou você, viu, Vand? Cadê você, meu irmão? Ah, a Selma não vai vir, não? É, então a Selma falou que ia vir, né? Mas deve aparecer mais tarde. Mas já aparece aí. E você está de parabéns, Yori. Tá de parabéns. Vocês, chato de produção aí, jogando duro aí. Nós estamos dando o maior apoio para vocês aí também. Fico muito feliz pela oportunidade que você está dando, ajudando a gente. Né? Gratidão a Deus e a vocês pela oportunidade, né? Isso aí. Vai dar certo, viu? Dá um salve aí. Pois é, Yori. Estamos aí na luta, com o pisar da gente, estamos à disposição. É muito bom ter uma pessoa assim como você que está se destacando aí no campo musical. E vai dar tudo certo, Deus tá do seu lado. Amém. E pode ter certeza que vai andar, a coisa vai dar tudo certo. Com o apoio da galera, o apoio de vocês, a fé em Deus, né? Que fé em Deus vai dar tudo certo. E depois que passar essa pandemia aí, Auri Dias no palco aí, né, Buxa? Na festa aí, se Deus quiser. Fé em Deus, né, meu? E mais outros artistas da terra, tem por aí uns caras bons também. A galera massa aí de Planalto aí que tá apoiando a gente, né? Assim, ó. Umas pedras se movem na praia e eu fico a seu lado, sem saber dos amores que a vida nos trouxe ou não. Quando o dia amanhecer, hoje eu vou sair.
não consigo mandar no meu sentimento. Tantas recaídas, tentativas em vão, você só brincava com meu coração. Vou arrumar um jeito de esquecer você. Hoje eu vou beber, hoje eu vou sair, vou pra mesa de um bar. Eu vou tomar todas, vou me embriagar. Entre um gole e outro vou tentando esquecer essa desgramada que só me fez sofrer. Hoje eu vou sair, vou pra mesa de um bar. Eu vou tomar todas, vou me embriagar. Entre um gole e outro vou tentando esquecer. Só saio daqui quando o dia amanhecer. Hoje eu vou sair, vou pra mesa de um bar. Eu vou tomar todas, vou me embriagar. Queria perguntar a você, qual é a sensação do senhor morar aqui num sítio maravilhoso desse aqui? Gente velha, só dá pra morar no sítio. Aqui estamos sossegados, graças a Deus. Aqui tá beleza, joia, luxo. Bom demais, né? Tá bom demais. Você acorda às 5 da manhã? Já pego na enxada, qualquer coisa já tô fazendo meu serviço. O relógio é o sol, né? O relógio é o sol. E quanto o dia tá clareando, o senhor tá... Estou trabalhando, graças a Deus, estou fortalecendo. Estou melhorando. Com certeza, graças a Deus. E o que, é que o senhor está aprontando aí? Conta pra gente aí. Isso aqui eu estou fazendo uma encanação aqui para a caixa do banheiro lá em cima. Vou ver se dá certo, mas acredito que dá. Tudo que eu mexo tem que dar certo. Com certeza, com certeza. E você foi um dos pioneiros aí que fazia aquelas estátuas do jegue lá na Praça de Planalto lá, né? Foi eu que fiz. E fiz também um boizinho aqui, mas esse daqui eu fiz mal feito, só para as crianças brincar. Mas o nome do boi lá você não colocou Aurí Dias, não, né? Ainda não. Colocou, disse que é cara de boi. Cara de boi, aí você coloca lá Aurí Dias, cara de boi. Isso, como é que é? Colocar Aurí Dias lá no nome do boi, Aurí Dias. Aurí Dias, cara, vou colocar Aurí Dias, cara do boi. Onde é que tem esse? Daqui a pouquinho você vai montar essa arte que o senhor fez pra gente, né? Beleza, vou sim, com certeza. É isso aí, Deda, muito obrigado pela sua... Obrigado a você. Diretamente aqui do sítio do Pio, Aurí Dias e Charles Produções, os cara de boi. Chama que é sucesso. Ó, chama, que Corinha acabou de chegar e o cardeiro quebrou lá na ladeira, né? Será que vai ser o jeito de nós lá ajudar ele, Pio? Daqui a pouco, nesse instante, chegou o carro lá, o socorro, já levou ele já. Era pra nós ter filmado mostrando o carro saindo, mas não deu tempo não. Mas o cara de boi tá aí pra dar o socorro daqui a pouco. Quem vai é nós. Daqui a pouquinho nós vamos lá. Cori, pera aí, meu amigo, daqui a pouco nós chega aí, viu? Quero mandar um alô especial aí pro nosso amigo Vande do Bar, que tá presente. Daqui a pouquinho ele vai estar juntinho com a gente aqui, né? Agradecer ao nosso parceiro João da Saúde, que estava juntinho com a gente aqui. Infelizmente teve que ir pra casa. Mas muito obrigado a todos vocês de coração. Aurí Dias e Charles Produções, diretamente do sítio do nosso grande amigo Pio. É, vamos ali resgatar o nosso amigo Cori, né? Isso aí, viu, Aurí Dias? Vamos resgatar o nosso amigo. Nosso amigo saiu daqui, mas dali a localidade deu pra gente pegar ali o... Os esquemas de Charles é muito de qualidade e pela câmera dele, deu pra nós pegar ele lá embaixo, na fazenda, lá embaixo. Câmera de qualidade, pegou ele lá. Aí vamos lá socorrer o rapaz. Rapaz, e a galera que investiu nos mata-burro aqui, hein? Jogamos duro aí nos mata-burro, viu, Ari? Jogamos duro aí nos mata-burro aí. Era tudo cancela aqui? Era cochete, não era cancela não, cochete. Dá um trabalho nada pra fechar, hein? Ah, com certeza. Hoje não, hoje nós passa aí. Olha lá, o Cori tá chegando, o carro que deu socorro, ele foi aquele lá, ó. Tá chegando lá, ó. Cori tá chegando, hein? Rapaz, é Cori, ali é Tio Nego ali. É. Você conheceu de longe, hein? Oi. Aquela hora eu falei, acho que parecia Nego. E o pior que é o Nego mesmo, aí, ó. Galera, o socorro acabou de chegar, o nosso amigo Cori, né? Já foi socorrido. Chegou dois carros aqui, ao mesmo tempo, né? Nego da padaria Pão Delícia acabou de chegar. Padaria, como é o nome? Padaria Boa Sabor? Como é que chama? Padaria Pão Delícia. Padaria Pão Delícia, né? Padaria Pão Delícia. O nego ali, ó, nosso amigo ali, ó. Chegamos aí pra dar o socorro, Cori. E Cori da Refrigeração. Cori de Refrigeração. Telefone pra contato 9963-3759. É isso mesmo, Cori?
É isso aí, galerinha. Estamos aqui no sítio do nosso amigo Pio, né? Quem acabou de chegar aqui agora foi o nosso amigo Cori Refrigerações, né? É, acabou de chegar, a gente resgatou ele na estrada aí. E aí, vamos falar um pouquinho com ele aqui. Fala, meu patrão Cori, meu amigão. É um prazer ver você aqui, né? No sítio do nosso amigo Pio, que tá preparando essa maravilhosa festa pra gente aqui, né? É uma moqueca de peixe. O que, que você tem a dizer? O que eu tenho a dizer é que Pio é um grande amigo de nós todos, é claro. E tô admirando muito a força que ele tá dando aí pra o Auri Dias, o cara de boi. E essa é nossa, essa é nossa. Esse é sucesso. Essa é pra tocar nos paredões, hein? É o novo sucesso do Auri Dias, o cara de boi. Bem que a minha mãe falou pra mim não confiar em você. Os meus amigos me avisaram que eu ia me arrepender. Mas o amor é cego, eu paguei pra ver. Passei a minha vida namorando com você. Só depois de muito tempo foi que eu pude perceber que todo esse tempo eu fui enganado por você. Falta de aviso não foi, você me deixou com essa cara de boi. Falta de aviso não foi, bem que eu poderia ter te deixado pra depois. Falta de aviso não foi, você me deixou com essa cara de boi. Falta de aviso não foi, bem que eu poderia ter te deixado pra depois. Chama que é sucesso. Minha mãe falou pra mim não confiar em você. Os meus amigos me avisaram que eu ia me arrepender. Mas o amor é cego, eu paguei pra ver. Passei a minha vida namorando com você. Só depois de muito tempo foi que eu pude perceber que todo esse tempo eu fui enganado por você. Falta de aviso não foi, você me deixou com essa cara de boi. Falta de aviso não foi, bem que eu poderia ter te deixado pra depois. Falta de aviso não foi, você me deixou com essa cara de boi. Falta de aviso não foi, bem que eu poderia ter te deixado pra depois. Tio Nego, um prazer ver o senhor aqui. É, nosso amigo Pio, nós estamos aqui no sítio do nosso amigo Pio. Gostaria de saber de você o que você está achando aqui desse maravilhoso lugar. Ótimo, ótimo. Já tive a oportunidade de estar presente aqui algumas vezes. E hoje, né, com sua presença aqui, eu não poderia ficar de fora, né? E aí estamos aí na expectativa para curtir esse momento seu aí, você tá vivendo um momento especial, né? Tamo aí. É isso aí, quero agradecer pelas palavras, né? Dizer que fiquei muito feliz do senhor estar aqui participando com a gente. Agradecer Pio e toda a família, a nosso amigo Charles aí pelo total apoio aí, Charles Produções. E tamo junto e misturado. Chama que é sucesso, Auri Dias, o cara de boi. Atenção, chofés de todo o meu Brasil, que carrega esse Brasil nas costas aí, do tapetão preto. Aqui, ó, Samuel da Quinta Roda, diretamente do sítio do Pio. Te desejo pra você felicidade, que tudo sua vida dê certo. Auri Dias, o cara é bom. O cara de boi, o original. Isso aí, o cara de boi, original, pode botar fé que o homem é bom. O que você tem a dizer aos seus clientes aí, os caminhoneiros aí, da nossa, desse nosso Brasilzão aí que carrega a nossa riqueza aí nas costas aí, né? Do dia a dia estar na correria, lutando aí pra levar o alimento pra todos nós, né? Se eles parar, o mundo para. O que vocês têm a dizer pra eles aí? Tenho a dizer que eu estou com eles. Sem o caminhão, o Brasil para. E agradeço a preferência do nosso serviço, que é 100%. E é isso aí. Beleza?
Valeu, meu amigo Samuel, prazer conhecer você. Samuel aqui do posto? Posto São Jorge. O melhor serviço de qualidade da Quinta Roda você encontra com Samuel do posto São Jorge. Valeu, meu irmão, é nóis. Muito obrigado, viu? Deus abençoe. Valeu, Charles. Fala, galerinha que curte nosso canal, Auri Dias e o Cara de Boi e Charles Produções, diretamente aqui em pleno domingão no sítio do nosso amigo Pio, né? E ele está aqui com a gente, juntinho aqui com a gente aqui, falar um pouquinho com ele aqui. Fala, meu patrão Pio. Ô, Auri Dias, é um prazer aceitar você e Charles da produção aqui no sítio nosso aqui, que não é meu, não, é nosso. O dia que vocês querem fazer um movimento aqui, tá de portas abertas para você e qualquer um dos nossos amigos, certo? E tamo junto e misturado. E agradeço mesmo, de coração. O dia que vocês querem, pode vir. É pequeno, mas é de coração, aceita cada um de vocês aqui. Tamo aqui, ó. Teve aquele pedaço lá, aquela parte lá. Vamos mostrar essa outra parte aqui, que é seus também, é nosso. É isso aí, Pio. Eu que agradeço, nós que agradecemos aí você pela oportunidade, pela recepção, né? E toda a galera, todos os amigos que tá presente aí, né? A galera massa curtiu, veio comer aquela maravilhosa moqueca aí, feita por dona... Lai, minha mãe. Dona Lai, que caprichou. Dona Lai e Dona Rita, aquele abraço pra senhora, um beijo no coração de vocês duas, viu? Deus abençoe. A moqueca tava maravilhosa, tava deliciosa. Ó, Pio, me conta um pouco desse monumento aqui. Quem foi que fez? Foi você que fez? Mas esse sítio aqui foi uma homenagem. Eu nem pensei nisso, mas eu achei que foi uma homenagem ao Ari Cara de Boi, viu? Tem tempo que tem esse boi aqui e foi o lugar certo que eu gostei. Falei, rapaz, vamos fazer uma livezinha aqui com o nosso amigo Ari Cara de Boi e tá aí, a homenagem sua aí. Não vai sair daí pro resto da vida nunca. Rapaz, eu fiquei muito emocionado, galera. Quando eu cheguei aqui no sítio do nosso amigo Pio, me deparei com essa estátua aqui do boi, né? O símbolo do Cara de Boi, Auri Dias, o hashtag original. Ó, filma ele, perfeito aqui, ó. Vou mandar o pai de Pio, o seu Deda, fazer um desse pra mim, né? Pra mim colocar na porta lá de casa. É isso aí. Olha aqui, que bela estátua aqui do boi. Como é que é o nome dele? Esse aí não tem nome não, mas é homenagem a Auri Cara de Boi. Vamos achar um nome pra ele. Então vamos colocar aqui a Auri Dias Cara de Boi. É, já conseguimos o nome pra esse danado aqui. Só que o chifre dele tá menor do que o do original. Será impossível? Tá não. Esse aí vai ser... Qualquer coisa nós vamos dar mais uma raçãozinha pra ele, que ele vai crescer, o chifre também vai crescer. Aí vai dar... Tem que dar uma ração de crescimento pra ver, né? Com certeza. O nosso amigo Gil, ex-família, tá indo embora, tá descendo, tava com a gente aí. Vai com Deus todos vocês, viu? É isso aí, nosso amigo, o amiguinho também tá presente. Chega pra cá, meu irmão. Aqui também faz parte da família do Pio aqui. É irmão vocês dois, né? É irmão, Pio, Charles, amiguinho. É isso aí. Só de estar aqui no sítiozinho, é como meu irmão falou, é nosso, né? Nós... Não tem nem palavra, não. Deus que abençoe, um abraço para todo mundo, viu, amiguinho? De coração mesmo. Amém, amém, amém. Maravilhoso seu sítio. Bom demais, bom demais, bom demais. Aqui dá pra gente passar o final de semana, a semana toda, não dá vontade nem da gente ir para casa mais, viu? Rapaz, e o nosso amigo Pio ali colocou ali um caminhão pipa ali em cima, foi, Pio? Vamos mostrar pra galera. Venha para cá, chega aí. O jardinzinho aí. Jardinzinho aqui foi você que fez? Foi minha mãe, é o jardim foi... dela. Foi sua mãe? Isso aí, minha mãe fez esse jardinzinho, ela gosta muito daqui e com fé em Deus ela vai ficar aí pro resto da vida por aqui. É dela aí. Ficou top, top demais. Coisa interessante que eu acho aqui, ó, quando a minha irmã morava lá na roça lá, não tinha água encanada, ela carregava água nos baldes aqui, eu botava aquela rudia na cabeça e vinha uns 2 quilômetros, umas 2 léguas de lá pra cá, dava umas 5 ou 10 viagens pra poder fazer, né? Tem um fogãozinho a lenha também aqui, né? Entra aqui, chega pra cá. Cadê? Oi de casa? Tem ninguém não, né? Tá na outra sede lá. Olha pra você ver como que é maravilhoso a simplicidade, a humildade, né? O coração, né? Isso aí que é muito gratificante pra gente, viu? Fogãozinho de lenha. Pensa numa comida gostosa aqui. Olha, a gente já comemos aquela maravilhosa moqueca lá, tá bom? Por isso que aqui tá sem as panelas tá tudo lá embaixo. Depois a gente vai mostrar pra vocês. Mas foi feito daqui, ó. Do fogãozinho de lenha, né? E o nosso amiguinho aqui na época do São João, na época do frio, já senta ali em cima ali, toma aquele cafezinho quentinho de manhã cedo, 5 horas da manhã já tá de pé, né? Um cafezinho, 5 horas da manhã, só de amiguinho dando a entrevista aqui, Pio, Charlão aqui gravando, é uma alegria, viu, amiguinho? Tem... E o cafezinho é que não é feito de manhã cedo, mas é a maior coisa estar aqui no fogãozinho. Oh, e foi uma alegria, viu, amiguinho? De coração mesmo. Bom demais. Pio lembra da infância, né, Pio? Oh, toda a vida, com certeza. Minha infância foi isso aqui, um fogãozinho desse aí. Aí fiz essa casinha aqui pra minha mãe, pra meu pai, falei, vamos deixar o negocinho rústico mais antigo. Aí eles gostou da ideia, deixamos aí.
Mas logo, logo nós vamos fazer outra sede ali no meio ali, ó. Mais moderna, né? Oxe, mas aqui tá bom demais, moço. Aqui, ó, antigamente, né, na época de Luiz Gonzaga, eles faziam a casa e convidavam o povo pra dançar o forró, né? Com certeza, desse jeito. E o poeirão subia, hein? E aí depois vinha com um balde de água jogando pra poder... É desse jeito mesmo que eu... Negócio aqui, eu falei pra minha mãe, vamos fazer um negócio aqui diferente, deixar por... Rústico, como se fosse das antigas. Então... Aí faz aquela música lá, Luiz, respeita Genuário. Luiz, respeita Genuário. É isso aí, bora. Agora sim, Luiz, respeita o velho Pio. Luiz, respeita o velho Adi. Auri, chama que é sucesso. É isso aí. O nosso amigo Pio também... Vamos ali ver a caixinha. Chega mais pra cá, ó, pra tu ver. Ele falou pra gente que tinha uma caixinha aqui, um reservatório de água. Agora vamos mostrar pra ele, vamos mostrar pra essa galera o tamanho do reservatório de Pio aqui, viu? Olha, Pio, como que você teve essa ideia de fazer esse reservatório aqui? Rapaz, isso aí foi uma ideia que um colega meu passou pra mim, esse tanque. Aí eu falei com meu pai teve a ideia, falou, não, vamos, já sei o que é que nós vamos fazer com esse tanque. Vamos trabalhar dentro dele, abrir ele, lixar e pintar e fazer um reservatório de água. E tá aí, ó, vamos ver como é que tá. Maravilha demais, mas aí por dentro tá todo pintado de branco assim também, né? Tirou todo... Mas a água sai branquinha mesmo, Pio? Branquinha, todo pintadinho aí e forrado com a tinta especial pra ele. Abre pra mim, ver. Vamos abrir pra nós ver como é que tá? Bora. Olha, água boa assim, ó, água coco. E água boa, doce, hein? É de onde? E tamo aí, viu? Na cidade... Na cidade aqui, em Planalto e no município, no sítio, tem que ter um reservatório de água desse aí. Verdade. Aqui você fica despreocupado, né, Pio? Esse tanque aqui, ele suporta quantos litros de água? É 30 mil litros de água. Rapaz, é bastante, hein? Bastante água. Tem que dá pra você ficar aqui quase 2 meses sem ir na rua, né, sem se preocupar, sem... Com certeza, uns 2 meses passa aí. Vai gastar água de rojão. Agora, se for pra gastar pouquinho, passa muito tempo aí. Passa quase um ano, né? Que lá em casa mesmo nós temos uma caixinha daquela com 16 mil litros só pra o consumo pra gente tomar e cozinhar. Dá pra passar quase uns 8 meses, 8 anos. 8 anos, ó. Uns 8 meses e um ano, né? Mas aqui tem bastante água. É isso aí, Pio. Você jogou duro. É isso aí, meu amigo Pio. A gente conversando aqui sobre a família Rocha, né? Está chegando aqui a rainha da família Rocha. Como é o nome dela? Ai. Dona Lai, está presente aqui. Faz favor, Dona Lai. Como é que está a senhora? Tudo bem com a senhora? Como é que vai você? Ei, nós estamos bem, graças a Deus. Fazendo seus trabalhos. Gostei muito. Que Jesus abençoe vocês. Continua assim. Graças a Deus. Estou muito alegre. Meu filho está aqui com... Que ele só tem uns amigos dele que Deus prepara. E eu amo meus filhos e amo vocês também. E gostei muito. Nós que agradecemos a vocês pela recepção, por tudo, pelo carinho, pelo acolhimento. E dizer a Pio que o amor de mãe é a melhor coisa que a gente tem na vida, viu, Pio? Mamãe é... Você gosta desse rapaz aqui? Aqui é sucesso demais. Chega pra cá, Pio. Aqui, ó, chega pra cá, amiguinho. Aqui é meu filho. Aqui, ó. Chama, ó, fala assim, ó. Chama. Vem pra cá, Cori. Esse aí é irmão de Pio, de Demildinho, tem uma foto dele lá pelado lá. É mesmo? Na beira da água, lá no Diribá. Então. Pois é, e esse aí é meu primo, também é da família. Só faltou meu velho aqui, Carlito, que é o que velhozinho agora cuidando aqui. Mas ele foi tomar conta do gado. Foi. Pois é, então seu Carlito tá na labuta. Tá na labuta, foi ver lá a roça do irmãozinho dele e vim de novo. É. E aí meus filhos, só faltou uma neta que nem veio. Manda um abraço aí pra família Rocha que tá em São Paulo e aqui. Ó, um abraço aqui pra todos meus irmãos aí de São Paulo, meu sobrinho, meus filhos, Érica, Daniel e Eloy, mais Carminha, Climério e todos, minha família, que eu tô muito alegre, graças a Deus. Minha mãe tá ali enferma, mas hoje, graças a Deus, Deus deu a cura a ela. Eu estou aqui na nossa roça, graças a Deus. Mas meus netinhos, meus amigos, amiga, primeiramente Deus, segundo os amigos. Muito bem. Que Deus abençoe cada um de vocês, todos os cantos que vocês andarem, fazer bom trabalho, que Deus vai abençoar vocês. Amém, amém. Muito obrigado, viu? Deus abençoe. E... Quero parabenizar a senhora aí, que é o amor de mãe. É. Ó, não esqueceu de ninguém, viu? Fiquei muito feliz, né? Quero desejar aqui meus parabéns pra você. Muito organizado, né? É isso aí, você é uma pessoa maravilhosa. E agradecer você de coração aí
pela oportunidade de receber a gente aqui no seu sítio, né? Eu, meu parceiro Charles, toda a sua família, pela recepção, pelo almoço maravilhoso que você proporcionou pra gente. É isso aí. Estamos chegando ao final da nossa programação e semana que vem tem mais, viu? Aury Dias e Charles Produções, os caras de boi. Pio, muito obrigado por tudo, meu irmão. Obrigado a você ter participado aqui do evento aqui do sítio. E se não fosse vocês, nós não fazia isso aí, né? Mas graças a Deus fizeram, deu certinho. Agradeço a Aury Dias, cara de boi, e Charles Produção, um rapaz que está fazendo um trabalho muito bom, que todo mundo está gostando aí. Então desse jeito nós temos que estar junto e misturado, né? Eu agradeço também muito a minha família Rocha. É isso aí, mandar um alô especial para toda a família Rocha, né? A família de Pio, toda a galera massa aqui, a família Rocha, um beijo, um abraço no coração de cada um de vocês. Que Deus abençoe grandemente vocês, que vocês sejam sempre essas pessoas maravilhosas, de um coração grande, super, super acolhedor. Valeu, Pio, obrigado por tudo e tamo junto e misturado. Chama que é sucesso, Pio chegou. E Aury Dias vai partir. É nóis, daqui a pouco nós estamos em Planalto, hein? Valeu! E essa é nossa, essa é nossa. Esse é sucesso. Essa é pra tocar nos paredões, hein? É o novo sucesso da Aury Dias, o cara de boi.